Então vamos lá, pessoal. Hoje a gente vai ensinar para vocês a forma de regenerar os cortes do fogo 36. Regenerar é fazer o descongelamento rápido. Então a gente precisa de uma panela, a gente coloca água suficiente para a gente submergir essa peça. Então a gente vai colocar essa panela para esquentar a água. Nesse momento que ela chegar, que ela começar a borbulhar, a gente vai desligar o fogo, tá? Isso é imprescindível. A gente vai desligar o fogo porque ela, nessa temperatura aqui ela está a 70, 80 graus. A gente não pode deixar ferver. Então a gente vai colocar a peça dentro, né? Logicamente junto com o plástico, para a gente não perder esse líquido, que a gente vai precisar do líquido em alguns processos. Então a gente colocou aqui, ela vai submergir e a gente vai fechar. Em torno de 15 minutinhos ela vai ter descongelado. Caso não tenha descongelado, a gente pode repetir esse processo, né?